Oh, Senhor. Em Guaranésia, a polícia apreendeu grande quantidade de droga. Cadê? Vamos ver quanto tinha ali. Põe no ar. 32 pedras de crack, uma bucha de maconha, 4 celulares, câmera de monitoramento, R$ 348 em dinheiro e 2 balanças para pesarem os entorpecentes. Todo esse material foi apreendido durante mandado de busca e apreensão em uma casa no centro de Guaranésia. No local, a polícia encontrou 2 homens de 24 anos e uma mulher de 23. O trio foi preso em flagrante. De acordo com a PM, os 2 homens já têm passagens pelo tráfico de drogas. A polícia também foi em outra casa, só que no bairro Bom Jesus. No local, a PM apreendeu 130 pedras de crack, 16 buchas de maconha, um celular, câmeras de monitoramento e mais de R$ 500 em dinheiro, além de diversos materiais usados para comercialização de entorpecentes. Segundo a PM, uma jovem de 18 anos assumiu a propriedade da droga. Então tá aí, você tá vendo as drogas, já tem passagem.